e uma mulher que tinha o fluxo de sangue havia 12 anos, e gastaram com o médico tudo que seus haveres, e por nenhum puderam ser curados. Amém? Como todo mundo conhece, né? Essa mulher tinha ali há 12 anos aquele fluxo de sangue, né? Mas só que no tempo de hoje, colocando no tempo de hoje, porque eu aprendi que nós devemos pregar aquilo que nós vivemos, né? Então, eu me coloco na posição dessa mulher, né? Faz 10 anos que eu sou casada e fazia poucos tempos que... No começo, tudo é bom, não é? E ali, eu era evangélica e meu esposo não era, né? E ali eu não fui uma mulher sábia. Sábia entre aspas. Porque muitas vezes nós, mulheres, somos falhas. Eu digo por mim. Porque eu tenho que dar exemplo, porque eu sou uma mulher e a palavra do Senhor diz que a mulher fica a casa, né? Então ali eu muitas vezes não dava exemplo de descer pelas madrugadas, né? E ali o casamento foi se empurrando, empurrando, empurrando. E quem sabe o que eu estou passando não é fácil. Mas eu estou passando com Jeová. Não tem coisa melhor. Então ali, como essa mulher, né, gastou tudo, né? Procurou outras pessoas, outros médicos, outras curas, tudo que ela podia fazer com o dinheiro, ela foi em busca. Mas só tinha uma solução. E hoje essa mulher, eu me coloco no papel dessa mulher, porque hoje a minha solução e a solução do meu casamento foi e está sendo Jesus. Sabe por quê? Porque muitas vezes eu convidava o meu esposo para vir para a igreja, ele dizia que não, eu insistia e vim embora. A palavra do Senhor que diz que eu e minha casa servirei ao Senhor. Mas se eu não pegar os meus, como é que vai ser? Né? Hoje eu digo a vocês que hoje eu tenho tocado na obra do Mestre. Eu tenho tocado pelas madrugadas, eu tenho tocado ao meio dia, eu tenho tocado todas as horas. Muitos me veem sorrindo, né? Fazendo a obra do Senhor, faço com muito amor. Né? Fico até de coração partido quando eu estou trabalhando domingo, né? Que eu amo a escola dominical. Mas o Senhor sabe de todas as coisas. Ele tem feito algo extraordinário no meu casamento. Ele está lá, muito sábado em que não precisa eu dizer. Mas é um só pensamento, uma só carne. É oração de manhã, de tarde e de noite. É por telefone, é por pensamento. Muitas vezes eu estou orando de meu dia, o telefone toca. Está orando todo. Sabe por quê? Porque muitas vezes, como essa mulher aqui teve, foi necessário acontecer que ela gastasse tudo para reconhecer que só Jesus que faz, só Jesus que cura e só Jesus que conserta aquilo que o Senhor muitas vezes dá em nossas mãos, a gente desperdiça. E hoje eu agradeço ao Senhor, porque Ele me olhou e viu, achou graça em mim, no meu casamento, e eu creio que eu vou entrar por aqui, por essas portas, para agradecer o que o Senhor tem feito na minha vida, né? Está ali esperando só uma assinatura, porque nem sentença pegou, para que o Senhor venha libertar ele ali daquele lugar. Mas eu creio que o Senhor vai fazer coisas maravilhosas na minha vida, e eu creio que todos que estão aqui vão contemplar junto comigo, porque a minha vitória é a vitória de vocês. Amém. E nós viemos fazer como essa mulher do fruto de sangue, e não venhamos por última instância, último lugar, percorrer a Deus, que nós venhamos colocar Deus em primeira situação de nossas vidas. Porque se eu tivesse colocado a minha família, o meu esposo, em primeira instância, na mão do Senhor, é tua, Senhor, toma conta. Hoje eu não estaria passando por isso. Mas foi necessário para reconhecer que só quem faz é Deus. Amém? Eu agradeço a oportunidade.